está no canal José Barroso. Estou aqui mostrando aqui para vocês aqui a nova aquisição que eu botei no meu sistema, né? O MPPT real, que eu não estava tendo no momento e coloquei, mas rende bem mesmo. O outro que eu tinha, que é esse aqui, o PWM 70 ampere, ele rendia, em dois painéis 330, ele rendia para mim 22 amperes, entendeu? Já esse aqui, em dois painéis 330, ele rende 45 amperes, entendeu? Quer dizer, dobrou a geração. Quer dizer, pra gente que tem um sistema solar off-grid, é muito bom adquirir um computador de carga desse aqui, porque ele rende e dobra. É conhecido, não? Um computador de carga desse aqui, todo mundo sabe, MPPT no sistema é que faz a diferença, né? A gente usa com o mega capacitor, que o mega capacitor, ele, quando o pique tiver, ele ajuda, né? Geladeira, freezer. Agora no momento eu tô ligado, geladeira, freezer e ventilador, né? Esse ventilador aqui, ó, da Tesla que eu comprei agora, tem 12 volts, quer dizer, é a economia total, não consome 20 watts de funcionamento. Quer dizer, já é uma ajuda muito boa no sistema solar off-grid, para quem usa off-grid, né? Porque o sistema solar off-grid, nós sabemos que ele funciona bem de dia. Os painéis mandam e ele... Agora à noite nós dependemos de baterias, né? E na realidade as baterias que é exigido, que é permitida para usar o sistema off-grid são estacionárias. Então eu uso duas estacionárias de 170, né? Que à noite elas vão atender para mim só TV e lâmpadas. Porque de dia é os painéis, né? Painéis de dia mandando, você liga tudo. Entendeu? Então, meus amigos, é isso aí que eu tenho para dizer para vocês. Quem for inscrito no canal, se inscreva. Quem não for inscrito, se inscreva. Quem for inscrito, dê um joinha para nós aí. E fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.